de hoje começa te mostrando, olha só, essa iguaria. Você aí de casa sabe o que que é? Pois é, a gente tá aqui num restaurante no Crimeia Oeste, uma cozinha de inspiração nordestina, pra falar com a Samara, que é a dona aqui do restaurante. Samara, eu fiquei sabendo que esse prato tem um nome, inclusive, curioso. Me conta o nome primeiro pro pessoal de casa ver aí se sabe o que que é. Fofoqueira. Por que fofoqueira? Não, porque língua, né? A ideia da língua, a gente foi pensar no nome e chegou na fofoqueira. Porque a língua fala, a língua conta, a língua degusta. Então, assim, muitas histórias. E reúne muita gente pra bater papo ali e agora pra apreciar uma língua, né? É, justamente. E a ideia é essa, né? Chamar o pessoal pra degustar uma fofoqueira, molhar a palavra, contar uma história, desabafar. Muita gente, quando fala que o prato é língua, dá aquela torcida de nariz, né? Agora, você me garante que é um prato delicioso. Delicioso. Todo mundo tem que experimentar. Eu sempre falo, tem que ter uma oportunidade. Quem nunca experimentou tem que dar uma chance pra fofoqueira. Vai ser a minha primeira vez, viu? Vou aproveitar essa oportunidade, tenho certeza que vai ser delícia. Primeiro, anota os ingredientes aí. Vamos usar 2 línguas de boi, 1 colher de açúcar mascavo, 5 colheres de extrato de tomate, 100 ml de leite de coco, cebolinha verde a gosto, 2 colheres rasas de sal e 4 colheres de óleo. Para o molho, vamos precisar de 2 tomates picados, 1 pimentão verde, 2 cebolas picadas, 5 dentes picados de alho, coentro a gosto, 2 pimentas bode, 3 pimentas de cheiro, pimenta do reino a gosto. Ingredientes anotados, bora pra receita. Olha só, aqui a gente tem a língua do jeitinho que ela veio do supermercado e aqui ela já cozida. Como que faz pra chegar nesse ponto aqui, Samara? Você vai colocar na panela de pressão a língua, cobrir com água, 2 dedos acima. Coloca 2 dentes de alho. Eu costumo colocar assim um pouquinho de coentro, que é pra poder tirar aquele cheirão de língua. Aí, depois de 1h10, 1h20, mais ou menos, você vai dar uma olhadinha no ponto. Se ela estiver bem molinha, você vai tirar, escorrer, e aí vai passar para essa parte que é onde a gente vai arrancar a capa dela. Que não precisa mais, né? Hoje em dia não precisa mais de ficar esmurrando, batendo a língua no tanque, igual antigamente, igual eu via meu pai fazer. Então fica mais fácil o processo. E é simples? Simples, super simples. Vamos ensinar pro pessoal, então? Vamos. Ó, após escorrer ela, esfriar um pouquinho, não pode deixar ela ficar muito fria também, porque senão endurece a capa. Você vai pegar e vai puxar, tá vendo? Que facilidade. Nada de esmurrar a língua. Nada de esmurrar a língua. Trata com carinho. Isso mesmo, a língua tem que ser tratada com carinho. Ó, vai tirando. Ó. Bem fácil. Bem fácil. Tá vendo? Vai tirar toda essa capa dela. Após tirar, quem preferir pode tirar essa nervura dela aqui com a faca, tá vendo? Porque às vezes pode dar uma sensaçãozinha ruim, ali o pessoal pode não gostar. Justamente, que o pessoal não tem essa impressão ruim de língua. Mas aqui ela tá limpa. Agora vamos fazer o molho. Samara, e agora? Agora nós vamos refogar os temperos. Aqui, mais ou menos umas 4 colheres de óleo ou azeite, da sua preferência. Vamos fritar o alho. Aqui tem 5 dentes de alho. Dá aquela douradinha? Isso, tem que dourar o alho, deixa o alho dourar. E vai me contando aqui, Samara, enquanto a gente tá dourando o alho, de onde você tirou essa receita? Você é nordestina? Quem é nordestina? De onde saiu essa raiz aí nordestina pra culinária? Eu gosto muito de comida nordestina, porque meu pai era baiano, minha mãe é tocantinense. Não é nordeste, mas muita comida desse tipo lá. E aí, assim, eu sempre busquei em alguns lugares, né, essa comida. E eu percebi que Goiânia tem poucas opções. Eu quis trazer meu toque. Tempero, é isso. E de tanto, assim, encontro de amigos, família e todo mundo. Não, faz, você podia fazer pra vender, né? Porque a gente sempre encontrava e fazia no final de semana em casa. E aí a gente resolveu. E isso, assim, com incentivo da família, dos amigos, de muita gente. Alho dourado e agora? Alho dourado. Agora vamos pro extrato de tomate.
sentiu aquele cheirinho gostoso, gente. Porque alho é assim, né? Pra chamar a atenção da vizinhança toda. Aí, isso. Agora a gente deixa o alho dar uma refogadinha junto com o açúcar mascavo. Bora que deixa eu te ajudar. Vamos pegar aqui o açúcar mascavo. O mascavo é que dá o tchan. Tem que ser o mascavo. Eu prefiro o mascavo, ele que dá um tchururu. Aquele gostinho especial. É. Pode ser um dos segredinhos aí dessa receita também. Mas é isso, justamente. Pode colocar o outro, mas aí não vai ser a receita da Samara. Refogou aqui o extrato, né? E agora? Agora nós vamos juntar a língua nesse no extrato tomate. Aquela língua que você limpou, picou e ela já teve uma coloração diferente aqui, né? Achei até que tava fritinha, mas não, né? Não tá. Ela tá só cozida, né? Aí não tem necessidade de fritar aqui. Ela muda a coloração mesmo, ficando muda, ali. Ela muda a coloração. Agora nós vamos refogar um pouquinho e aí a gente vai entrar com um mix de tempero batido. Samara, tá no ponto aqui, né? Só deu uma refogadinha rápida e agora? Agora nós vamos pro mix de especiarias que a gente bateu. Pode pegar ali. Esse mix, ela já deixou preparadinho aqui pra poder adiantar o processo, mas me conta o que tem aqui dentro, pode despejar. Aqui tem 2 cebolas, tem 3 tomates, tem 3 pimentas de cheiro, 2 pimentas bode, tem um coentro, um molho de coentro médio e um pimentão. Aí você coloca um copo de água, bate. Perfeito, vamos lá. Põe óleo ou não? Não precisa. Não precisa de óleo aqui, só água. A língua é rica em gordura, então a gente pode ser bem menos generoso. Samara tá aqui refogando com um molho. O que a gente tem que fazer agora? Então, agora nós vamos colocar para ferver e a gente ajusta o sal. Como já colocou o sal para cozinhar na hora de tratar a língua, a gente tem que experimentar para ver se não tá muito salgado, né? Só ajustar o sal agora. Vamos provar então. E aí? Preciso de um salzinho. Vamos ajustar o sal então. Aqui. Sal sempre com cautela, né? Isso, ainda mais agora nesses dias quentes. Aqui tem 2 colheres de sal rasa. Vamos lá. Como ela já tem a medida sempre, né? Já sabe que 2 colheres aqui já são suficientes para poder dar o ponto. Você vai experimentando, colocando, né, para chegar no seu ponto. Tem gente que é mais salgada, né? Tem até esse negócio, língua salgada quer dizer língua fofoqueira, lá na Bahia. Uma expressão. Agora, o que a gente tá colocando aqui? Agora nós vamos entrar com leite de coco, 100 ml de leite de coco. E vamos colocar água, mais ou menos um dedo de água acima aqui do molho para poder ferver, para finalizar. Aí quanto tempo? Uns 20 minutinhos. Minutinhos se passaram e olha só, Ney, chega aqui, vamos mostrar pessoal que lindo que tá esse prato. Agora é só empratar mesmo. Isso, vamos empratar e experimentar, né, que é a melhor parte. Melhor parte, bora lá então. Fofoqueira finalizada e claro que eu vou provar, já disse, pela primeira vez língua, viu, Samara? Agora ela me disse que é o prato pra quebrar qualquer tabu, né? Quem chega aqui torcendo o nariz sai pedindo mais, é isso mesmo? Isso mesmo, depois que experimenta, volta pra comer novamente. Agora a gente usou 2 línguas, né? Servem quantas pessoas? 2 línguas servem em torno de umas 10 pessoas. É uma panelada, como a gente viu. Rende bem, rende bem. E é um prato que sustenta. Isso mesmo, é um prato que sustenta. Pode comer acompanhado, tô vendo aqui com um pãozinho, uma torradinha, mas se quiser comer com arroz, pode também ficar à vontade. Isso mesmo. Aqui nós servimos com um pãozinho azeitado, mas também tem o PF dele que vai com um arrozinho, uma saladinha, combina, de toda forma fica legal. Eu vou dedicar esse prato, sabe pra quem? Pra Débora, nossa fofoqueira de plantão lá da Record, né? Tudo a ver com ela. Ah, tem recado pra Débora, bora. Débora, conta pra todo mundo essa fofoca boa. Isso aí, vamos aproveitar então para contar a fofoca e ver se essa fofoqueira é boa mesmo. Vamos lá. Muito gostoso, gente. Se você, como eu, não tinha provado língua ainda, pode chegar aqui no Crimeia Oeste
que vai se deliciar, vai quebrar esse preconceito delicioso. Samara, parabéns, viu? Obrigada, muito obrigada. Tá aí, servidos? Bora lá!